Bom pessoal, a B125 ela tem um barulhozinho que aparece nela frequentemente quando você está funcionando ela, funcionando e deixa ela sem acelerar. Quando você vai acelerar, um barulho bem estranho. Vou mostrar para vocês qual é a peça que faz esse barulho aparecer, que está com esse barulho. Essa daqui, quando ela aparece mais esse barulho quando ela está fria, com o motor frio. Essa daqui não está muito frio, talvez ela não vá fazer agora não. Deixa eu funcionar para ver se ela vai fazer. Encoste mais um pouco. Ele funciona, o barulho aparece quando a pessoa acelera. Agora ela não está fazendo, mas quando o motor está frio, ele faz. Um barulho como se fosse alguma coisa martelando. Que vai ser no automático da embreagem. Eu vou abrir agora e vou mostrar para vocês. Aquele barulho que eu falei, vejam bem, esse barulho aí que eu estou falando aqui, nesse caso aqui, é quando a moto está funcionando, que o motor está bem frio. Principalmente ela só acontece mais na B125. Quando você vai acelerando, que ela vai querendo sair, aí faz um barulho que nem fosse martelando do motor, aqui nessa parte. Aproxima a câmera aqui. Olha, esse barulho é nesses três pinos aqui. Eles criam uma folga, que é do peso primário. Eles criam uma folga e quando vai ele querendo travar a embreagem automática daqui, ele faz esse barulho. Tem duas, para resolver esse problema, você pode fazer duas coisas. Ou trocar esse kit aqui completo, que é o peso primário, que pega esses três pinos, esse e esse. Eles têm uma folgazinha, não dá pra ver a olho nu, mas por experiência que eu já consertei, esse barulho é só aqui. Eu vou fazer o seguinte nessa daqui. Eu não vou trocar esse peso primário. Eu vou apenas soldar, dar uns pontos de solda aqui, nesse pino, nesse e nesse. E ele vai parar o barulho. Se você quiser trocar, beleza. Agora é bem carinho esse peso primário. E soldando fica a mesma coisa. Porque na verdade esses pinos eles são só rebatidos. Com o passar do tempo ele vai criando uma folguinha. Essa moto não é velha. Ela está apenas com 20 mil quilômetros rodados. Mas eu já peguei motos até com 10 mil quilômetros, 15, com essa folgazinha aqui. Faz um barulho muito chato. Principalmente quando está frio. Quando ela esquenta um pouco, para mais. Mas quando está frio, faz tá. Então beleza, eu vou soldar aqui e vou mostrar para vocês. O barulho que eu estava falando é nesse peso primário aqui, nesses três pinos aqui. Por que faz esse barulho? Quando a gente vai sair que o motor está frio, que ela faz aquele barulho, que eu lhe falei. Devido à folga que cria nesses três pinos, enquanto você vai acelerando a moto, que ela vai querendo sair, cria uma força gravitacional aqui. E esses pinos aqui, eles querem ir para fora, como eu estou mostrando aqui. Quanto mais acelera, mais eles querem se abrir. Esses três aqui. Eles se abrem e travam nessa peça daqui. Ó. Eles se abrem e travam. Devido à folga que é criada aqui, quando ele está se abrindo e querendo travar aqui, ele faz aquele barulho que eu falei, que fica mais ou menos assim. É um barulho bem intrigante assim que tem. Foi o que eu fiz. Eu soldei esse pino, esse e esse. Se eu colocar uma peça dessa aqui, que se chama peso primário, beleza, fica bom. Mas com pouco dia ele vai folgar de novo e vai fazer novamente o barulhozinho. O motor está frio, você vai acelerando. Enquanto ela vai saindo, ela apresenta o barulho chato. Então eu soldei esses três pinos, ele não vai mais vibrar quando acelerar, que ele for travar aqui, que devido a... Ela funciona assim, ó. Você vai, enquanto mais rotação tiver, funciona que nem você amarrar uma pedra no cordão e rodar ela. Quanto mais você rodar, mais a pedra quer ir para fora, então quer ir para longe. E é do mesmo jeito aqui, quanto mais acelera, mais esse peso aqui ele quer subir, ó. Que tem três molas aqui que puxam ele para dentro. Então a força gravitacional que vai puxar para fora, ó, esse, para travar aqui. E é justamente devido a essa ocasião que cria esse barulho, devido à folga que cria nos três pinos. Então eu soldei, vou montar aqui e vai ficar beleza. Bom pessoal, tá aí a moto, depois de pronta, com os pinos soldados. Feliz da vida aí, bem calado no motor. E se vocês fizeram esse procedimento e ela ficou indo com barulho, é porque o barulho não era esse, era outra coisa. Mas esse barulho que eu falei, que ela fica barulhando quando o motor está frio, você vai acelerando um pouco, ela
ela faz esse barulhinho, ó. Tá, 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 tá. É aquele espírito que eu mostrei agora há pouco. Então, é isso aí.